Oi pessoal, tudo bem com você? Pessoal, mais um vídeo para você. Pessoal, esse vídeo você está assistindo agora é sobre um iPhone que não carrega. O que está acontecendo? Como às vezes a gente já tem costume de colocar o celular dentro do bolso, ele acaba enchendo com as vezes poeira. E quando você colocar carregador, você sente próprio que o carregador não tá bem conectado, então por isso sujeira dentro dele. Então, o que você pode fazer, pessoal? E assistir esse vídeo, tá bom, pessoal? Não esquece de compartilhar esse vídeo. Vejo você na próxima.